しいでしょうか。本日はお集まりいただきましてありがとうございます。それではただいまより、ジオゴ・アコスタ選手の加入会見を始めたいと思います。まずはじめに、本人からご挨拶させていただきます。Prazer em estar aqui. Meu nome é Diogo Acosta. Muito feliz de estar vindo pela primeira vez no Japão. Espero poder ser feliz com meus companheiros, conseguir apresentar meu bom futebol, dar alegria aos torcedores. E estou muito feliz de fazer parte da família também. Prazer em estar aqui. Diogo Acosta. Toma, Jesus.まず、日本に来れたことが、すごく嬉しいですし、初めて、日本でプレー、する経験になりますので、すごく、楽しみにしています。で、チームメイトと一緒にたくさんの、喜びを、サポーターの皆様に、届けられるように、頑張っていきたいと思います。はい、それでは次、報道に移りたいと思います。まず最初に管理局の、NHK 仙台さんからお願いいたします。はい、NHK の島上です。よろしくお願いします。まずは完全移籍ということですが、入団を決めた理由を教えてください。primeiro agradeço a oportunidade de poder vir para o Japão pela primeira vez. Já tive uma experiência na Ásia aqui.Na Coreia, então consegui pisar no Japão e eu estou muito feliz de estar fazendo parte disso. Espero poder ser feliz junto com meus companheiros e conseguir apresentar um bom trabalho. Motivar então, já conheço o Japão por amigos, meu empresário já jogou aqui, então sempre ouvi falar bem do Japão, então tive essa curiosidade e esse desejo de poder vir atuar aqui.まずは、日本に、来れたことに対してすごく、感謝をしています。で、まあ、以前にもアジアで、プレーを、することをしていまして、いつかは日本でもプレーしたいという気持ちは強かったです。で、自分の友人や、代理人、日本でプレー経験のある、人から、いろんな、日本のお話を聞いて、すごくいい話ばかりだったので、日本に来ることに、決めました。まずはジオコ選手の持ち味を一言で教えてください。ハース、ジョガドルでもたハースで、たすんぴがんこんすディフェンスをディフェンスをその場合のテクニックは何ですか。タフさですね。その、まあ、常に、戦っているつもりで、試合をしてます。まあ技術やテクニックでいけないときは、その戦う姿勢が大事だと思っているので、それを、常に、心がけています。フォワードとしてはどんなところがこうアピールポイントになっていますか。Eu tenho um bom tempo de bola aérea, então é tempo de me colocar o máximo dentro da área, poder jogar mais perto do gol para poder ajudar a equipe fazendo gols. ハイボールのタイミングに自信を持っています。できるだけ、ゴールエリアの近くで、ゴールエリアの近くでプレーすることを心がけています。バルタの試合は映像か何かでご覧になりましたか。セジャビ、今日も自由です。どうぞ。セジャビ、ね、quando recebi a proposta já procurei saber um pouco mais da história do Legal.Então, o último jogo também da Copa eu consegui assistir. Não sei se você vai poder falar isso, mas se você não falar que eu posso, que eu fui no estádio, que eu vi pela televisão. Então, sei que é um time muito forte e espero me entrosar ao máximo com o grupo. Então, o que eu vou falar para a Itatoki, eu vou falar para a Itatoki, eu vou falar para a Itatoki,
プレーあのシーンを試合の、映像を見させていただきました。でこの間の、ルヴァンの試合も、見ることができまして、まあ、いろんな情報は入れました。プレースタイルの印象を聞かせてください。こうしてないという印象は何でしょうか。ゲインメンテンシブね、deu para ver que é uma intensidade muito alta, essa característica do campeonato japonês, então espero poder me adaptar o mais rápido possível. インテンシティの高い、サッカーだと、感じてます。日本 J リーグ全体がそういうサッカーというのは感じました。その中で自分が早く、それになれることに集中していきたいと思います。得点源としての期待されていると思うんですが、ベガルタでどのように貢献していきたいですか。A responsabilidade dos atacantes sempre é de estar fazendo gols, né? A gente vem com essa responsabilidade, então eu sei da minha responsabilidade. Espero poder me adaptar o mais rápido possível.Poder estar sempre ajudando, ou fazendo gols ou dando assistência, estar sempre participando das jogadas. Então, tenha consciência dessa responsabilidade. Então, espero fazer meus gols aqui e ajudar meus companheiros. Mas, o Flávio Jim, cara, muito obrigado. O que eu tenho que fazer é o que eu tenho que fazer. できるだけ、たくさんのゴールを取ること、それゴールではなければ、アシスト、プレーに絡むことを、ボールに絡むことを、していきたいと思います。でそれをすることによってチームに貢献をしていきたいと思います。今日初めてチームでの練習に参加したと思うんですが、練習に参加しての感想を聞かせてください。ご紹介ありがとうございます。Fiquei muito feliz de estar participando do primeiro dia. Já deu para ver que é um grupo muito qualificado, jogadores de excelente técnica. Eu sei que eu vou poder contar com eles e também espero que eles possam contar comigo. その中で本当にクオリティの高い選手が揃っているっていうのも感じましたし、なので彼らの力を彼らの力と一緒に自分もやれるんじゃないかと思います。でそれも信用できる信頼感をもっと高められるようにやっていきたいと思います。背番号が29ということなんですが、その理由を教えてください。Não posso falar porque eu não tinha muita opção, né? Mas aí, como fiz 29 anos há duas semanas atrás, então eu tenho que fazer parte desse 29. 与えていただいたオプションの中で、29選んだ理由としては、数日前に29歳になりましたので、何かしらの縁があるだと感じました。ジョーゴ選手のプレーを楽しみにしているサポーターが多くいると思うんですが、サポーターに一言お願いします。Como eu sempre apresentando antes, eu espero poder dar o máximo dentro de campo. Então, quando eu estiver dentro de campo, às vezes, se eu estiver fora também, vou estar sempre apoiando os companheiros. Então, eu sou um cara que vou me dedicar ao máximo e ser bastante determinado dentro do campo. Bom, 自分がもし試合に出てなくても、外からチームメイト
のサポートをしていきたいと思いますし、チームが勝つための全てのことをするつもりなので、それには期待してください。ありがとうございます。代表から以上になります。はい、それでは個別の質疑応答に移りたいと思います。質問のある方、挙手の上、会社名とお名前を教えから質問をします。はい、カープ新報会長と申します。今シーズン残りが、リーグ戦の後半戦初戦の前になります。今シーズンの個人としても次に行くということです。Espero poder ajudar de alguma forma, então espero poder fazer meus gols. Como já tive uma conversa interna, então tentar vencer o máximo de jogos na liga e aproveitar a oportunidade de chegar entre os cinco primeiros. Então, sei que não é fácil, né? Responsabilidade muito grande do grupo. Então, espero poder fazer meus gols e, junto com meus companheiros, conseguir aproximar mais dos cinco primeiros. そうですね、まずは何かしらの形で貢献したいというのは、そういう気持ちは、すごく強いです。その中でチームの目標である、5位以内というのは聞いているので、それに行けその目標を達成できるために、チームのために全力を尽くしていきたいと思っています。他にございますか。よろしいですか。